Foi só agora reparar. Então, tudo bem? Tudo. Cansadito. Estás vivo? Olha o pescoço. Pois é, isto eu ia perguntar. Está bom. Tá amanhã, bom. Amanhã é que não deve tá estar. Está bom. Está bom com uma pontinha assim. Está tá bom, está. Estás vivo? Não. Amanhã é que não deve estar. Pronto, amanhã não. Mas já estavas a rascar o pescoço, não? Estava. Eu não estava aqui nesta. Que a cabeça já ia assim. No início não, mas depois...